E aí? Hoje rolou a QuakeCon, conferência Bethesda, falando sobre Quake. Enfim, a questão é que hoje, nessa QuakeCon, foi anunciado que os jogos Quake entrariam no Game Pass para PC. E, sim, meio que de surpresa, eles anunciaram um Quake Remaster, né? Não é um remake. Um remaster. E foi lançado hoje para todas as plataformas, Xbox, PlayStation, até a Switch. E inclusive no Xbox ele entrou no Game Pass. E vamos testar a jogada para ver como é que tá esse clássico de 1996. É o primeiro é um remaster do primeiro Quake, não é o Quake 2 ou Arena, um remake dele, é apenas o remaster do primeiro. Cheguei a ver uns vídeos na internet. Deram uma melhorada na resolução, né, efeitos de luz e tal. Mas ainda é o velho clássico de 96. Lembrando que está disponível para Game Pass no Xbox e no PC. Rodando a 60 FPS. Não sei se é fase de conquista. Tem multiplayer. Acho que isso aqui são as expansões. Aqui é a dificuldade, né? Normal e hard. Modo zangado, modo normal, modo hard. Aqui no normal. O gráfico tá bonito, apesar de que de perto você ainda vê bem pixelado, né? Não sei porque que eles não passaram isso daqui, era melhorada, mas assim, visualmente não tá feio. Aqui pega aqui as armas, gatilho L, a pena que não lançaram logo todos, né? Não ter lançado todos hoje, versões remasterizadas, tanto o 2 como o 3. Ah!
Toma. Aí. Primeira fase concluída. É o mesmo jogo de antigamente, só rodando a 60 FPS, uma resolução um pouquinho melhorada. E de graça no Game Pass, né? Tomara que eles tragam o 2 e o 3 também para console, né? O 3. 3 até hoje eu jogo ele, principalmente o de Dreamcast. Caralho. Na fase também concluída. Tá aí. Wake Remaster.
disponível aí no Game Pass de graça. Também disponível para PlayStation e Switch. Lançamento hoje. Antes de analisar. Completar o episódio 1. 2, 3, 4. Deve ser as expansões.